E aí galera do canal Japa Bush, tudo certo? Mais um dia de gravação aqui de entrada e saída de busões na rodoviária do Rio. E aqui trazendo alguma atualização sobre como está ao redor da rodoviária. Tá ok? Estamos gravando esse vídeo agora em agosto de 2022. E o redor da rodoviária Novo Rio sofreu algumas alterações, como por exemplo, o antigo terminal rodoviário que ficava aqui, que tinha ônibus ligando a rodoviária à Zona Sul, já não existe mais. Foi colocado abaixo e aqui está em construção um condomínio. E há boatos de que aqui também será um estádio do Flamengo. Ok? Então os ônibus que ficavam, faziam ponto final aqui, agora fazem para a Zona Sul, fazem ponto ali, indo para Tijuca, Sans Pena, ou para o Engenho de Dentro, Méier. Você pega aqui, linha 606, deixar o trenzinho chato passar. Então aqui tem linha 606 ligando rodoviária ao Méier, Engenho de Dentro, Engenho Novo. Mais ali na frente é o ônibus que liga rodoviária à Barra da Tijuca, via Sans Pena, via Tijuca. Tá ok? Aqui nesse ponto para um ônibus indo para a Zona Sul, Ipanema, Leblon e Laranjeiras. Aqui é o 112, rodoviária Jardim Botânico, vai para a Zona Sul via Jardim Botânico. Atrás dele para o 133, rodoviária Laranjeiras, via Rio Comprido. Para esse lado tem o 110, que liga aqui a rodoviária ao Leblon. Então aqui já não existe mais o terminal rodoviário e as linhas foram todas espalhadas ao redor da rodoviária. Ok? Serviço de informação no canal Japa Bus. Então você sai ali, terminal rodoviário, se não quiser pegar um táxi, de repente vem conhecer o Rio de Janeiro via ônibus, atravessou o sinal, vem e tem essas linhas que ligam aí vários pontos. E mais uma vez o trem chato passando aí. Vamos que vamos, obrigado pela companhia, fiquem bem. Vamos estar gravando aqui a movimentação de entrada e saída de busões da rodoviária do Rio. Valeu, galera. Vamos junto. Valeu, obrigado. Então essa é a saída do terminal Novo Rio. Desembarque por esse lado. Ok? Quem quiser ir para o seu destino de ônibus, faz aquele percurso que eu falei para lá. Ou se quiser ir para o centro da cidade, aeroporto, Santos Dumont, via trenzinho, a estação do trenzinho é mais para lá um pouco. É só tá aí esperando o trenzinho passar. São duas linhas. É via Aeroporto Santos Dumont, ponto final, ou Praça 15. Destino Praça 15. Vem daí, ó, trenzinho chato. Então o VLT passa de frente à saída da rodoviária. A estação fica logo ali na frente, eu vou estar mostrando. Esse é destino Praça 15, mas tem também o aeroporto. Vamos lá. Então pessoal, saiu da rodoviária, caminha até aqui, na saída dos ônibus, atravessa o sinal e a estação do VLT fica bem ali. Tá ok? Para comprar ali o vale transporte, embarcar, seguir destino ou o aeroporto Santos Dumont ou estação das barcas na Praça 15. Para quem tem seu destino para Niterói ou Ilha de Paquetá. E ali tem onde você adquire o seu Rio Card, caso você não tenha. Só viaja com o Rio Card, não aceita dinheiro. Compra o Rio Card ali naquelas maquininhas, faz a recarga e embarca na estação. Ok?
via aeroporto ou Praça 15, Estação das Barcas. Então não tem errada. Estação do VLT. E ali está a saída da rodoviária Novo Rio. Atravessou o sinal, fica praticamente quase de frente, tá ok? Então vamos lá.